Fala galera, beleza? Falar sobre o assunto aqui da barra estabilizadora, tá? Falar sobre os testes aí, passar pra vocês se vale a pena ou não vale, se dá diferença ou não dá. Aqui a gente já pode notar uma diferença, talvez não passe, não apareça muito no vídeo, talvez, acho que aparece aqui, ó. Tá vendo? Tá na medida exata, tá? O que acontece? A barra estabilizadora, ela faz com que as duas bengalas trabalhem em conjunto ao mesmo tempo. Então se der problema tipo na esquerda, der um problema de vazamento, a da direita vai segurar as pontas até você ir lá e mandar retificar, né? Mandar fazer arrumar aqui, trocar que é o retetor, né? Que às vezes ele arrebenta e começa a vazar óleo. E no andar com a moto já dá uma grande diferença aí, né? No dia a dia, nas curvas também fica bem bacana. Também aconselho a quem for colocar essa peça na moto, nos primeiros dias andar um pouco mais de boa, sabe? Porque não é aquele negócio extraordinário, né? Mas já dá uma mudança, então você não vai andar do mesmo jeito, do mesmo modo que você andava antes. Vai dar uma diferencinha. E no mais é isso, recomendo essa peça. Ainda mais para quem já mexeu no motor, trocou de motor por um motor mais potente na 125. Ou também se colocou isso aqui vale também para quem colocou aí na 150 também. Recomendo, fica bem bacana. E dá um aspecto bacana, né, pra moto, aquele ferrinho charmezinho aí. Além de dar uma resistência a mais pro paralama, né? O paralama fica bem mais firme aqui na frente. E é isso aí, no mais, tá? Recomendo quem quiser ir. Eu comprei no Mercado Livre. Comprei no Mercado Livre lá, tem vários preços. Tá, esse é do modelo da Fortuna, o modelo Fortuna para 125 até a 99. Ficou bem bacana, gostei. E aqui mais uma novidade para vocês. Consegui o escape roncar, tá? Da outra vez eu tinha colocado um roncar, só que era da 125 acima de 2000. E aqui, ó, o da 2000 pra frente, ele não dava certo o encaixe aqui. Eu tive que fazer um furo a mais entre os dois furos que tem original. Eu tive que fazer um no meio para poder dar certo. Então ficava um parafuso aqui e o outro fixado entre os dois parafusos original do suporte. E eu consegui esse no Mercado Livre também, tá? Veio lá do Rio Grande do Sul. Uma peça bacana, acho que é bem difícil de achar, ainda mais para 125,99. Novinho, galera. Sem nenhum defeito, nada. 0 bala. Cromado, olha só. Coisa linda mesmo. Perfeito. E aqui o outro também, por ele não encaixar corretamente aqui no suporte, ele ficava atrapalhando o pé do passageiro. Aqui dá a impressão que vai atrapalhar, mas é porque a suspensão está elevada. E aí ele sobe aqui. Quando coloca a moto no chão, né? E faz pressão na mola aqui, ele desce. O pedal vai para cima e o escape desce um pouquinho. E é isso aí, galera. Vamos aguardar aí até os próximos vídeos aí, com mais novidades para vocês. Fazer um videozinho dando um rolezinho aí. É isso aí, pessoal. Quem curtiu aí, deixa aquele like, se inscreve no canal para receber mais notificações aí. E até a próxima. Valeu, falou galera.